Fala galera, Japa Tamashiro aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje eu vou estar mostrando a potência da shotgun aqui no Bloodstrike. Vocês já estão vendo o tamanho do cano dessa shotgun. O nome dela é MP155 e eu vou estar usando, galerinha, essa classe aqui, ó. Pra quem quiser copiar, tá? Mira eu não gosto de usar não. Ela ainda não está no level máximo, está level 24. Só que assim, você não precisa nem ter acessório nela, que ela mata com apenas um tiro, dependendo de onde pega o tiro. E recentemente chegou o novo passe de batalha, tá? Eu tô querendo fazer um vídeo testando aqui essa munição incendiária da Orange 12. Em breve vou soltar um vídeo com ela. E também vou jogar com esse novo personagem, que é o Volt. Esse samurai que eu vou estar usando no vídeo de hoje, ele foi operador da season passada e eu não cheguei a testar, então vamos ver como que ele funciona. Então, sem muita enrolação, já deixa seu like no vídeo pra ajudar o Japinha Tamashiro. Se inscreva no canal caso você é novo por aqui. Ativa o sininho das notificações. E se você quiser testar o Bloodstrike, o link vai estar na descrição do vídeo. Vou tá dropando aqui em Sakura. Que aqui já tem cara também. Vamos cair aqui embaixo. Eita, pega. Inimigo atingido. Aí não. Estou sob fogo. Ai, ai. Ai, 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 ai. Eita. Corre. Nossa, eu fiquei com de vida, gente. Usando bandagem. Nem sei se ele vai me ver aqui, hein. Ele tá perdido. Ah! Oh, meu amigo, aí não. Já levamos 3. Essa SCAR aqui é muito potente. É muito potente. Aqui a gente já vem. É, não dá pra gente comprar a shotgun. E eu tô jogando de samurai. Eu não faço a mínima ideia do que ele faz. Deixa eu ver. É. Não entendi. Vamos ver qual que é a habilidade dele. Ah, dá uma espadada pra frente. Bom, interessante. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Não. Ah, tem. Consegui dinheiro. Bora voltar lá. Não, se bem que eu acho que nem vou precisar, viu? Se bem que eu acho que eu nem vou precisar gastar meu dinheiro com arma. Caiu um drop aqui na minha frente? Não caiu. Tem dois caras aqui, ó. Inimigo atingido. Aí você dormiu, amigo. Aí você dormiu. Ele tá de M4, não quero uma M4. Vai, vamos comprar logo. Tem cara aqui na minha frente. Eu escutei, hein? Cadê você? Drone de apoio solicitado. Vamos solicitar um drone. Opa, cara aqui em cima. Essa é a minha primeira vítima de shotgun. Vem. Nossa, muito forte. Usando bandagem. Que isso, duas balinhas. Preciso de munição. Ó, tem mais um cara aqui. Dirija-se ao alvo. Unstoppable. Eu tenho que aprender essa movimentação. Eu ainda dou umas bugadas, ó. O cara lá em cima. Eu tenho que aprender a usar a habilidade desse samurai. Inimigo atingido. Que isso? Não, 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 não rouba minha skill, não.
eliminado. Acho que era bot. Esse aqui era player. Mas o outro ali era bot. Tem um drop aqui na minha frente. Eu vou lá pegar. Na real, nem sei se eu vou pegar, viu? Porque no drop só tem a minha M4. E a M4 não é uma arma boa. Entendeu? Então acho que eu vou manter com a Scar. Tem mais uns caras aqui em Sakura. Vamos lançar mais um Vant. Ó, tô lá do outro lado. É, um. Só tem um cara desse lado aqui. Bora buscar ele, depois a gente já... corre pra safe, que a safe vai fechar. Aí, ó. Inimigo atingido. A zona segura foi redefinida. Cara correndo de mim. Vamos pra safe. Nossa, o cara aqui na minha frente. Estou sob fogo. Errou. Ah! Pô, Pedrão, aí não. Maneiro, maneiro. Eu só queria entender o que é esse outro botão. Eita, tá trovejando. Vai chover. Já estamos com 11 kills. Esse cara tava rico, hein? Tava rico. Tô com 11k. Tem um carro aqui, ó. Inimigo atingido. Estou sendo atacado. Por que que você saiu do carro, amigão? Eu sinceramente não entendi o porquê que você saiu. Mas tudo bem. Vamos lá. A gente lança mais um Vant. A gente corre já pra safe. Porque trocar fora da safe nesse jogo é muito perigoso. Então eu indico vocês focarem em posicionamento. E por que que eu falo isso, galera? Porque quando o cara morre, ele volta. Vocês têm que ter isso em mente. Vai, vamos lá. Vamos tentar de novo. Olha lá, de novo. A zona segura está mudando. Eu usei, mas não entendi nada. Inimigo atingido. Ai! Que amasso que você tomou, meu amigo. Tem mais cara. Usando bandagem. Alô, tá vindo aqui. Curioso. Cadê você, curioso? Você tá aqui em cima, é? Ele tá ali, ó. Vamos pegar a shotgun. Ah, não. Vamos dar bala mesmo? Tá todo perdido. Vamos lançar mais um Vant. Vamos tomar cuidado aqui, galera. Mesmo cara morreu pra mim. Esquadrão inimigo eliminado. Esse cara também tinha morrido já pra mim. Tem PQD caindo aqui. Ah, ele caiu aqui em cima. Caiu aqui em cima. Opa, pulou. Eu achei legal esse daqui, viu? Tá achando que você vai lutear, amigo? Inimigo atingido. Estou sob fogo. Morreu. Airdrop a caminho.
Meu Deus. A zona segura está mudando. Godlike. Calma aí, gente. Muita concentração aqui que tá lotado de cara, hein? Nossa, é muito roubado o shot, cara. Godlike. De verdade mesmo. Dirija seu alvo. Vamos lançar um Vant de novo. E vamos no rushadão, hein? Estou sendo atacado. Godlike. Gostei, gostei dessa habilidade, hein? É boa que dá mobilidade, né? Godlike. Tá, vamos dar uma respiradinha. Que eu vou carregar minha arma. Vou limpar minha mão também, que minha mão tá mijando. Como eu tô rico, a gente já manda um Vant. Tem dois caras fora da safe. Será que eu pego eles rotacionando? Olha lá, ó. Estou sendo atacado. É, amigo, nós vai ter que rotacionar. Senão vai dar ruim aqui, hein. Eu acho que eu vou meter o pé, pessoal. Sabe por quê? Igual eu falei, não é bom tretar fora da safe. A zona segura está mudando. Drone de apoio solicitado. Foda que tem um cara de sniper atirando, hein? Dirija seu alvo. Ah, eu vou correr. Vou correr no foda-se aqui. Pegar aquela sobrinha, né? Aquela sobrinha do cara que acabou de tretar e tava indo pra safe. Ainda tem 8 caras vivos. Beleza, já estamos aqui na safe. Estou sendo atacado. Godlike. Pina, pina e pina, hein, amigo. Vem. Vem. Já estamos com 24 kills. Vamos correr que dá pra fazer mais. Dei bala pra caramba. Tem que tomar cuidado pra ver se não tem cara a costa. Eu sabia que ia ter cara a costa. Godlike. A zona segura está mudando. Inimigo atingido. Mano, os caras só jogam de Eitan, já reparou? Deixa eu lançar uma granadinha ali. Nossa, tem cara nas minhas costas. Nossa, a safe é pra trás. Por que que eu tô fazendo isso da minha vida? Godlike. Boa. É só eu e o sniper, né? Só não posso correr na direção dele. Porque se eu corro na direção dele, ele acerta o tiro. Ué! Ué? Então tá bom, né? Então tá bom, aí, ó. É isso, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui. Obrigado pela presença de todos vocês. Um beijo do Japo Tamashiro e até o próximo vídeo. Fui!